Olá pessoal, bem-vindos a mais um Cozinhando com Nani. E hoje eu vou ensinar para vocês uma receita maravilhosa. É um pudim de leite assado. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de 250 gramas de açúcar, 8 ovos inteiros, uma colher de sopa de baunilha, 1 litro de leite. Só isso. Aí vocês vão estar me perguntando: ai, Nani, mas vai ficar com cheiro de ovo. Gente, não fica com cheiro de ovo. Essa receita é maravilhosa. Foi a minha mãe que me passou. Eu comi na casa dela e posso dizer para vocês, com toda certeza, que parece um pudim de leite condensado. Se você fizer esse pudim e dá para a pessoa e falar que não colocou leite condensado, ninguém vai acreditar. Ela é maravilhosa, é perfeita essa receita. Então vamos lá? Então eu vou colocar o leite num bowl. Quando eu comi esse pudim, eu fiquei encantada com ele. Encantada. Que ninguém fala que ele não tem leite condensado. Todo mundo vai falar para vocês que tem o leite condensado, mas não tem. O açúcar. Os ovos. Facinho, hein? E a baunilha. E é só mexer tudo muito bem. Prontinho, eu já mexi mais ou menos por um minutinho, só para misturar mesmo, agregar todos os ingredientes. Tá prontinho. Pessoal, a calda eu já ensinei no canal, eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo para vocês. E detalhe, esse pudim eu não vou levar ele em banho-maria, ele não é levado em banho-maria, ele é assado direto no forno. Vocês viram que ele é bem diferente, né? Mas pode acreditar que vai ficar lindo, maravilhoso. E um gosto que vocês vão falar: nossa, é verdade, Nani, muito gostoso. E vamos colocar. O que eu vou estar fazendo agora? Eu vou estar levando ele desse jeitinho no forno de 30 a 40 minutos ou até vocês espetarem o palitinho e ele sair sequinho, ok? Então daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como que ele ficou. Voltei para mostrar para vocês ele assado. Ó como que ele fica. Viram? Eu vou colocar aqui e espetar para vocês verem. Sai limpinho, viram? O que que eu vou estar fazendo? Eu vou esperar ele esfriar, esfriar bem. Aí eu volto para desenformar ele junto com vocês, ok? Então, até daqui a pouquinho. Voltei para mostrar para vocês o nosso pudim de leite já desenformado. Olha os buraquinhos que ele forma, que legal. Tá cheio de buraquinho. Vou cortar um pedacinho agora para vocês verem como que ele ficou por dentro. Lindo, né? Olha a textura dele.
Muito gostoso. Gente, vocês têm que fazer essa receita, ela é maravilhosa. Vou mostrar aqui como ficou por dentro. E garanto para vocês, ninguém vai falar que não tem leite condensado. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, se inscrevam no meu canal e até o próximo vídeo. Beijo!